Terminando aqui o serviço, fixando, correndo bem aqui, nivelado. Casa niveladinha, né? Maneirinha essa casa. Eu acho que eles foram bolhas, só foi no chão. Foi não. Ficou fechado na frente e a galera atrás, né? Eles não fizeram lá na máquina certinho. Eles cortou, né? É. Agora 97 aqui, 3 mil. Eles fizeram tudo.